Oi gente, eu sou a Jota, tô aqui hoje com vocês para mais um vídeo pessoal e hoje a gente vai falar sobre a nova ilha para brincar com os amigos aí e andando de bike, andando de skate e tudo mais. Vamos conferir melhor. Primeiro, a gente tá alimentando meu pet, tá? Alimente seu pet, galera, dê comidinha pro seu pet, inclusive comentem aí, vocês já deram comidinha pro seu pet? Deixaram ele sem fome hoje? Ele tá chorando lá no seu PKXD, você não abriu o PKXD ainda hoje, tenho certeza. Enfim, galera, e hoje eu vou falar mais sobre os veículos aqui do jogo e uma ilha especial que pode estar vindo pra eles, tá? Enfim, vamos conferir agora, galera. Bom, chegou aqui as bikes, chegou também os skates. E essa aqui, inclusive, é minha favorita, apesar de não dar pulo, né? Ela é a minha favorita, galera. Só que é o seguinte, pessoal. O que acontece, né? Aonde que a gente vai poder brincar e andar mais com essas bicicletas? Bom, primeiro que muita gente tá comentando e falando que queria muito abrir as portas das casas pra entrar com a bicicleta. Eu também, né, sou um desses, eu gostaria muito que isso acontecesse. E até o momento não é possível. Então, no caso, se você criar um obstáculo, criar uma pista de skate lá na casa Loft, é impossível você conseguir brincar. Mas eu já adianto pra vocês, se você quiser ir criando uma pista, você pode sim ir fazendo isso, pois a gente vai sim receber uma atualização onde a gente vai poder entrar de bike dentro de casa, entrar de skate dentro de casa também, galera. Então isso vai ser possível. Então quem quiser já pode ir fazendo isso lá no seu PKXD, galera. Mas Jota, eu vou criar em vão, mano. Não tem como é que você sabe. Por que que você acha que vai poder conseguir entrar dentro de casa com o negócio? Até agora o PKXD disse que não pode. Mas é, galera, o PKXD disse que não pode agora. Agora não pode porque se você tentar fazer isso, não vai dar certo. Quer ver? Vamos mostrar pra vocês, né? Caso... Eu já testei. Testei com bugs, testei também. Testei com tudo quanto é jeito que poderia existir, tá? Então, no caso, olha só, a gente vem aqui, clica aqui na bolsa e clica aqui no item. E você diz aqui, ó, você não pode usar veículos aqui. Porém, a gente tem uma mensagem do Dread Boy, o admin do PKXD, contando pra gente que vai ser possível sim. Tem um inscrito muito legal aqui do canal que mandou mensagem pro Dread no vídeo dele perguntando, né, o seguinte, a seguinte coisa, né, olha só. Dread, por que não pode entrar de... Ó, por que não dá de entrar de skates ou bicicletas dentro das casas? O Miguel Senna perguntou a ele. E ele respondeu a seguinte coisa, olha só, a resposta muito legal. Por enquanto não vai ser possível, mas em breve vamos liberar skates e bikes dentro de casa. Cara, muito legal isso. Muito, muito legal. E obrigado, Miguel, por compartilhar isso aí. Eu consegui ver lá e foi muito show. Muito, notícia incrível mesmo. Muito bacana. Provavelmente eles estão arrumando agora os bugs que devem estar acontecendo. E pra, obviamente, não ficar feia a coisa, né? Já tem um monte de bug, imagina agora quando entrar de bike. Ai, ai, vai ser tenso, né, galera? Tenso. Enfim, então vocês sabem agora, vai ser possível sim a gente entrar com as bikes aqui dentro, não só de casas. Eu acredito, pessoal, olha só, vou compartilhar uma teoria, que vai ser possível entrar até dentro dos estabelecimentos. Ah, pet shop, vai ser possível. Imagina, uma galera toda dentro da pet shop, mano. Ia ser muito, muito engraçado, galera. Deixa eu botar meu pet pra dormir aqui. E eu vou contar agora pra vocês uma possível, né? Inclusive o Miguel que fez também essa teoria, de uma possível ilha que poderia chegar ao jogo. Essa aqui é uma teoria de atualização futura do PKXD. Vamos conferir. Pera aí, galera, na verdade meu pet tá dormindo agora. Vamos, por favor, dar um tempo pra ele descansar e ficar de boa. Tá coitado, o maluco tá cansado, galera. Tirei uma foto, galera, vou postar lá no Yuni. Vai lá curtir a minha Yuni e me segue, ó, galera. Eu quero chegar a 10 mil seguidores aqui. Por favor, me ajuda, por favor. Por favor. Olha eu andando de bike. Maluco, tu dorme, hein? Tu dorme, hein, cavalinho? Vamos lá. Agora é o seguinte. Todo mundo já sabe que temos portas trancadas aqui no PKXD. Essa da Pet Shop é uma delas. Agora, outro lugar que tem porta trancada, você também conhece já. É aqui no Robozão. E essa super porta aqui, a porta gigante, né, galera? Seria talvez uma... O que abriria... Abriria portas para uma teoria incrível pra gente. Pode ser que um teleporte pra uma ilha secreta abra-se aqui dentro, né, galera? Eu não sei, né? Porque lá do outro lado é os tickets, mas aqui poderia ser uma coisa bem diferente. Uma ilha ou um espaço para brincar de bike, de skate, de tudo, né? Bom, aliás, na verdade não precisava nem ser algo dentro ali daquela porta trancada, né? Pra gente poder criar mais possibilidades, o PKXD poderia muito bem criar uma ilha e deixar essa ilha meio próxima aqui do nosso universo, né, galera? Poderia ficar próxima do nosso universo, onde a gente iria conseguir facilmente chegar nela. Pode ser por aqui, ou lá do outro lado, ou lá pra cima, né, galera? Porque a gente chega com parkour, sei lá, ou com teleporte também. E, manos, o PKXD poderia fazer isso sim. E o mais legal é que, assim, a gente tem a imagem do Miguel que eu vou mostrar pra vocês agora.
e vamos teorizar um pouco em cima dela, né, galera? Aqui tá a imagem e olha só, ela é muito incrível porque é aqui onde a gente consegue imaginar coisas incríveis, galera. Bom, ele criou essa árvore aqui, essa ilha com várias árvores e tudo mais, como se fosse um parque. E um parque com várias árvores e também uma pista de skate e também pra bike, né, galera? Acho que dava pra brincar em todos eles com uma bike, com skate também. Então, vamos começar pelo começo, de fato, né, galera? É muito importante isso. Vamos aqui, ó. Já temos algumas partes aqui, mas não é isso que eu quero mostrar pra vocês. É isso aqui. Bom, aqui é aquele lugar incrível onde você pode comprar as bikes, pode comprar as bicicletas e os skates, né? Falei bike e bicicleta, é a mesma coisa, né? Mas tudo bem. E o mais incrível é que aqui poderia ter um lugar pra vender isso, né? Com novos skates, novas bicicletas, enfim, novos veículos também, novos esportes. E aí aqui teria um lugar, esse aqui se chama um bowl, né, galera? Tipo assim, uma piscininha, onde a gente pode andar de skate e também pode andar de bike aqui dentro. Cara, isso seria muito incrível, porque a bike tem uma função, né? Ela tem um detalhe muito incrível que o PKXD fez. Quer ver? Vou mostrar pra vocês. Então, ok, quando a gente pega a bike, galera, não importa qual que seja, tá? Vocês veem que elas viram assim, elas andam, viram pro lado e tal. Só que olha que engraçado, o jeito que ela fica, ela vira, ela respeita. Por exemplo, aqui é uma subida, olha só, ela fica de lado, olha só, galera. É muito legal, então ela fica de ladinho assim e sobe. Então imagina o quão incrível seria se fosse naquele lugar lá, galera. A gente poderia andar assim, ó, voltava assim, uau, muito legal, ia ser muito divertido. O skate faz a mesma coisa, mas é muito interessante a gente teorizar dessa forma, galera. Ok, agora voltando pra cá, a gente vai passar por um outro lugar bem legal também. Aqui, nesse meio aqui, é o que meio que divide, né, galera? A gente vai pra cima, tem uma pista, pro outro lado tem uma pista, e por aqui tem tipo um circuito, um lugar pra passear. Bom, nesse meio é muito importante, porque vocês podem ver que eles têm uns corrimãos, galera. E no corrimão a gente pode passar andando de skate por cima deles. Ia ser muito legal se no PKXD fosse possível andar por cima do corrimão assim também. Ah, tipo assim, se você chegasse perto e apertasse ali, talvez ele começasse a escorregar no corrimão, né, galera? Ia ser muito legal. E, cara, eu tô muito ansioso pra ver isso aí, mano. Muito ansioso. Lá em cima também, agora vamos pra parte de cima, seria também um lugar pra brincar de skate e bicicleta, manos. Aqui tem um corrimão em volta, que seria legal. E tem também uma rampinha naquele lado lá, manos. Então tem... é muita coisa pra gente dar manobra por cima, pra gente poder andar na pista e tudo mais. Ia ser bem divertido também. Vamos voltar agora um pouco. Volta, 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 volta. No meio, agora vamos para a nossa esquerda. E galera, aqui é a parte talvez que seja divertida também pra quem gosta de bike só pra passear com os amigos, né? Poderíamos andar por aqui ou até mesmo em torno da ilha, né, galera? Em volta da ilha aqui seria uma coisa bem interessante a gente poder passear, certo? E caras, olha, eu tô sinceramente muito, muito ansioso pra ver tudo isso aqui dentro do PKXD um dia, manos. E obviamente pode não ser igual, pode ser ter mais coisas, pode ter menos coisas, mas eu queria uma coisa parecida pra gente poder se divertir de qualquer forma, manos. Isso ia ser muito, muito legal. E parabéns ao Miguel aí, galera. Parabéns mesmo, porque ele criou essa arte aqui como se fosse uma teoria do PKXD e eu achei incrível. Olha esse sombreado aqui, meu irmão. Esse sombreado ficou incrível, cara. Parabéns. Então, muito obrigado também, Miguel, aí por criar essas artes incríveis, tá, manos? Então, quem quiser seguir ele, se eu me lembrar, por favor, comente aí, Miguel, o seu Instagram pro pessoal ir lá ver, manos. Porque eu esqueço de colocar às vezes, tá? Ou então, vão lá e procurem o Miguel lá no Instagram. É JMiguelsen, galera. Se eu não me engano, é assim mesmo, tá? E, manos, tá aí nossa teoria de hoje. Ela é muito da hora, muito bacana. Eu mostrei e falei cada detalhe que seria incrível aqui no PKXD. Espero que vocês aí também gostassem de ter isso aqui dentro também, galera. Enfim, por enquanto era mais ou menos isso. Obrigadão aí a todos. Aquele beijo, ó. Aquele abraço pra todo mundo. Compartilhem, se inscrevam e é nóis. Comenta aí, gostaria de ter aquela ilha? Gostaria ou não gostaria? Eu adoraria, galera. Beijo, abraço e eu fui. Tchau!